Oi, amores, tudo bom? Então, vocês pediram e a Cami trouxe a mãe dela, que não sei o que ela vai fazer exatamente. Então, curte, compartilha e segue essa garota lá nas redes sociais, Instagram e é isso aí. Vamos lá? Que hoje é meu aniversário. Hoje, dia que vocês estão assistindo o vídeo, é meu aniversário, que eu tô muito feliz. Eu não vou dar os parabéns porque eu não dou antes. É, não, tudo bem. E eu vim fazer um vídeo o quê? Porque ela fez toda a introdução e esqueceu do tema do vídeo. Vim fazer um vídeo sobre aniversários. Porque a gente sempre gostou muito de festa. Na verdade, acho que eu cresci assim, porque ela era doida da festa. Então ela sempre fazia aniversário pra mim. Ela fazia no buffet, na escola, em São Paulo, em casa. Então ela era meio doida. Então assim, a gente separou algumas fotos pra mostrar pra vocês. Porque aniversário cai na semana, não pode deixar de ser comemorado. Então a gente fazia alguma coisa em casa, no dia certo. E o buffet geralmente era num sábado, num domingo, porque era pequenininha, né? Aí chegava em São Paulo, também queria comemorar lá o almoço, geralmente, na casa da minha sogra, e tinha já mais alguma coisinha. Tá. Assim. Enfim. Então, a gente separou algumas fotos pra mostrar pra vocês. A gente não achou de todos os aniversários, mas tem algumas coisas aqui, ó. Também muito, ninguém vai aguentar ficar vendo, né? É, então, é, muito não, 25 só. Fazer. E aí você pegou no pessoal. Então vamos lá, vamos começar. Essa é de um ano. Essas aqui são de um ano. Essa aqui é de um ano que foi tema o quê? Circo, mami? Circo. Ó, vocês podem ver aqui que eu não tô feliz com o palhaço. Cadê? Você tá mostrando pra alguém? Ah, entendi. Ok. Eu não entendo o que é. Porque se eu fizer assim, ninguém vai ver nada. Yes. Eu na piscina de bolinha. Isso. Esse aniversário eu odiei, né? Odiou não, você não tava entendendo muita coisa, né? E tinha palhaços, que aparentemente eu não tava feliz. Então, não gostei, né? Não tava muito feliz. Esse foi um daqueles que eu fiz em casa no dia certo, porque caiu na semana. Aí você precisava fazer uma mesa temática. Senão, é, uma coisinha pra mim, senão fica sem graça. Parece um chá da tarde e tá. Que foi isso aqui? Dois anos, será? Três, acho que 3 anos. Eu na piscina de bolinha. Por que que você não arrumou meu cabelo? Porque seu pai não deixava eu deixar crescer seu cabelo. Olha, tô com tipo... Ele levava você pra cortar sem falar nada. Ele faz isso com as minhas cachorras. Exatamente, ele tem essa psicose. Que foi Branca de Neve, porque aparentemente eu tive uns 50 aniversários da Branca de Neve. Não, porque como eu falei, quando eu era em casa... Aí você aproveitava a decoração, né? Não, eu fazia as minhas também, assim, um pouquinho, só pra deixar mais bonitinho. E eu uma piscina de bolinha em algum aniversário aí. É. Aqui, ó, essa que vem de nossa franja. Tinha o aniversário também. Na escola, porque tinha que comemorar. Olha os amiguinhos, tudo de chapéuzinho, 2 bolos, brigadeiro, coca, Fanta. Ai, que maravilhoso. E alguém escreveu tudo coloridinho na lousa. Olha meu sorrisinho. Professora. Que fofura. Esse foi o Chapanzano. E aqui você babou no bolo, você cuspiu no bolo. E todo mundo comeu. Os amiguinhos, as professoras, acho que não. Ah, nem dá pra ter nojo de uma babinha desse neném. Quantos anos aqui? 3. 3? Maternal. Ah, em baby, né? Aí aqui, de novo, vamos ver Branca de Neve. Mas foi em São Paulo esse. Não foi, não. Isso aqui é o salão de prédio do Canal 7, isso. Da Ponta da Praia. É. Esse foi, eu lembro, esse aniversário, quantos anos eu tinha? 4? É porque esse foi eu que fiz a decoração. Então, a mesa ficou super boa. Eu lembro de você fazendo em casa, pintando, você se divertiu pra fazer. Mais ou menos, boa. Mas ficou... Mãe, perto da decoração de hoje em dia, não. Perto da decoração dos bufês da época, ficou ótimo. É, mas aqui tinha que ter uma... Bom, enfim. Ficou bom, vai. Acho que tinha aqui a Branca de Neve. Quantos... Não tinha bolo na mesa. Deixa eu ver. Não tinha bolo. Acho que não. Olha, olha no colo da vovó. Não tinha bolo na mesa. Tá. Aí a gente chegou aqui, nesse aniversário do Piu Piu e Frajola. Olha eu aqui pulando trampolim. É. Eu devia ficar toda suada. É, puta, tá cheirando feno. Ai, mãe. Cheirando frango. Cheirando frango? Caraca. Bom, Piu Piu e Frajola. Eu tinha quantos anos? Deve ter que... Eu lembro! Esse Frajola falava. Ele é nosso, esse Frajola. Você que mandou pendurar no buffet. Eu acho que era da Disney, né? Tá vendo como ela sempre inventa? Ela pegou, levou o Frajola. Ah, sim, as lembrancinhas do aniversário tem aquelas tradicionais de buffet, né? Mas eu achava, assim, muito sem graça e tal. Aí eu comprava extra. Eu levava. Teve um ano que a gente... Deu bichinho virtual. Deu bichinho virtual. Nossa, carnaval, foi maior virtual. Sensação. É, todo mundo aqui, quis. Eu e meu papai é meu crush na época. É, verdade. Eu não sei quantos anos era esse aqui, não. Mas que bom, 4, você olha minha foto e você sabe quantos anos eu tenho.
5, talvez. Aí a gente entramos na fazendinha. Ai, eu lembro, eu adorei essa decoração. Essa fazendinha, olha aqui, 6 anos. 6 anos. Olha, gente, chiquito, cheio de feno. Olha aqui, que decoração. Gostei dessa aqui. Eu, é, mas essa foi... De coelhinha, a sopra do bolo. É, essa eu quis também dar uma incrementadinha, porque eu achava legal. Olha aqui a mesa. O tema. É rústico, você não gostou, eu acho. Eu gostei sim, na época eu gostei. E aqui eu surf, sou do surf. É no mesmo... No mesmo, no eu mesmo sei. Aniversário. Aí aqui temos uma dança da cadeira. É com DJ. Com DJ, porque eu já era o quê? Descolada, né? Foi Halloween. Parabéns. Não, Halloween é o próximo. Você confundiu. Aliás, você colocou todas as fotos desse junto. Esse aqui é de vestido jeans. É dancing. Ah, era discoteca. Dancing. Disco. Discoteca. Olha aí, eu tinha, sei lá, quantos anos eu tinha aqui? Aqui, eu com outro crush. Eu era rápida, menina. Eu gosto dele. Eu já troquei de crush aí, ó. De um aniversário pro outro, já tem crush novo. E tava tudo em família. Porque eles são primos. Não precisa pôr isso na internet. Precisa. Ah, eu conheci um, namorei, aí eu conheci o primo, eu quis trocar. É. Acontece, às vezes a gente se apaixona, né? Ô, ô mãe, quantos anos eu tinha que você fez uma festa disco? Olha aqui, que descolada. Quantos anos eu tinha? Cadê o bolo? Não tem. Não colocaram um bolo com o número na época. Saiu do álbum, bagunçou tudo, não dá pra saber mais a idade. Mas quantos anos? Olha eu aqui. 8 aninhos. Não. 8 aninhos eu tinha na Spice Girls, que é o próximo. Eu tinha 7. Aí a gente fez o aniversário da Spice Girls. Gente, eu amei. A gente comprou as bonecas. A gente comprou uns negócios de som. Lembra? A gente comprou a bateria, os instrumentos. Era caro, que era de colecionador. Era. Eu lembro, eu fiquei chocada. É porque não tinha brinquedo desse tipo. Papai devia ter reclamado, por isso que eu lembro. Aí, ó, papai se divertiu horrores. Olha ele aqui, ó, de noiva cantando. É porque o amigo puxou ele pra fazer, senão não ia. Ele tem vergonha. Se divertiu. Ah, esse aqui é uma história. Esse garotinho aqui é amigo dela até hoje. E ele encheu o saco dela, sei lá, fazia umas... gracinha com ela, e Eduardo falou assim, eu vou na escola falar com esse menino, ele vai ver esse menino, ele não pode fazer isso com você. Bom, ele foi mesmo, eu achei que ele não ia, mas ele foi no intervalo, perguntou quem era o menino, tal, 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 chamou o menino, o melhor amigo do menino, né? Ficou super... Ele era pra ele dar bronca, ele ficou amigo do menino. Adorou o menino, disse que o menino era uma figura engraçada e tal, e ficou amigo do menino. Fiquei chocada. Mais Spice Girls, olha eu e as meninas arrasando aqui, ó, na Spice Girls. Aliás, eu sou só as meninas... Ah, não, sou eu aqui no cantinho, ó, de roxo, com a mãozinha na perna, tem um velhinho, ó, sem só. E eu vou focando com o papai. Na hora do parabéns, né? Na hora do parabéns. Eu devia estar falando com quem será, com qual dos primos ia ser e tal. Aí, a gente fez um Halloween, ó, eu aqui... No Halloween. Eu adorei, eu adorava essa saia. É, eu sei. Adorei esse look. Ah, ela trocava de roupa 2 ou 3 vezes. Uma era pra chegar, a outra era do parabéns, e que era mais arrumada, mas também era meio desconfortável e tal. Aí ela também queria trocar e pôr uma roupa mais gostosa pra ficar pulando lá nas bolinhas. Mas 2 vezes ela trocava, assim. Nossa, mas o que aconteceu com o cabelo dessa foto aqui? Não tá muito legal, não. Mas essa saia era a sensação. Essa abóbora era minha! Ai, gente, esse seu... aniversário foi Halloween. É porque o seu cabelo é mega volumoso, né? Se não fizesse o mais... Ó, minha mãe e as amigas da faculdade aqui no... Na trás da mesa do parabéns. Eu cantando parabéns. Ah, esse aqui é o manequim da loja, tá vendo? Não. Não, esse é do buffet, filha. Isso não é do buffet. Você levou o manequim da loja do papai, colocou lá e vestiu. Isso, essa máscara era nossa, esse manequim era nosso. Você levou isso. Eu achava que faltava alguma coisa nos buffets sempre. É isso que eu falei. É que eu gosto de decorar. Você levou. Esse colar a gente tem até hoje, esse que tá usando aqui. Acho que eu desmontei. Aí a gente fez 10 anos em casa. E a gente podia fazer só uma comemoração normal. Você colou uma foto minha na porta. E ainda tô assim, tipo, as pessoas chegavam e eu de cara com a minha carona na porta. Claro. Aí a gente cantou parabéns. Tinha a moça que pintava, fazia maquiagem, tatuagem, cabelo, ela aqui, ó, conversando. Aí a gente fez um, foi um dos meus melhores aniversários. A galera do buffet falou, meu, foi um dos melhores aniversários, foi muito bom. Que teve aqui. E aparentemente as fotos ficaram bem ruins, né? Mas enfim. E aparentemente, não sei quem escolheu. Mano, Harry Potter! Eu nem gosto do Harry Potter. Quem fez Harry Potter? Eu acho que a moça. Não, eu também não gosto. Eu acho que a moça, sei lá, deu sugestão. Mas é verdade. E a gente não queria mais... Infantilzinho. Mano, Harry Potter? Por que eu fiz tema azul? Nossa, Harry Potter faz rosa. Que existe pra mim, faz sentido. Harry Potter, eu nem gosto de Harry Potter, nem ligo. Ah, mas tá, você tá aqui com ele. É, cadê? Aqui. Lógico que eu tô com ele. O tema da festa foi, tive que tirar, tô segurando a vassoura ainda aqui, com uma saia preta. Esse foi o segundo look da noite, tá?
que eu lembro. Eu me troquei de parabéns e nessa época era novela Celebridades. Estou com... Tem vídeo disso? E caiu. Tem. Eu vou ver se eu acho, eu coloco um trecho aqui pra vocês. As fotos são muito ruins. As fotos estão muito ruins. E esse foi o primeiro look da noite. Feliz eu não tava, né? Era uma roupinha mais delicada, mas tipo, parabéns, era mais tchararã. E laranja, combinou com Harry Potter. É, acho que foi isso a ideia. Aí, depois disso, eu não tenho mais as fotos de aniversário. Tá em DVD. Mas eu tenho dos meus 15 aqui anos. Aqui você tava abrindo os presentes. Ah, eu abri uns presentes de calcinha. De calcinha, eu vivia de calcinha, né? Tava pelo menos com blusa. Aqui é o aniversário, você queria fazer um spa em casa. Ai, gente, não é minha cara. Achei maravilhoso. Aqui é festinha de nada. Então, deixa eu ver. Sempre era um chá de boneca, uma festa do pijama. Ó, a gente sempre... Sem minha casa sempre foi cheia de amiga. Então, ó, elas em casa, a gente brincando na piscina. Isso se repetia muito. Olha. É, e eu olhando essa galera aí. Olha, que delícia. A gente brincando muito, ó. Ai, que barrigudinho. É, não sei não. Ele me zoava, é. Olha, eu e as amiguinhas na piscina. Oh, só eu sem boia? Ah, não. Tem mais gente sem boia. Você nadava já há tempos, desde pequena. Olha, um Halloween em casa. Porra, ficou melhor que o buffet. Mas isso não foi festa. Isso foi um Halloween. Não, isso foi um Halloween. A gente resolveu fazer um Halloween em outubro. E convidar as amigas. Ver filme de terror. Enfim. Nossa, ficou melhor que o buffet, mas ficou bom, hein? Ó, aqui, fez manequim de novo. Tá aqui no canto. É. A gente, festinha em casa, mais festinha um em casa. Maior, né? Um pouco maior, uma galera. Tá, olha, acho que é de algum Halloween aqui em casa também, eu de Mortícia. É. Ó, as meninas sempre dormindo aqui em casa. Sempre com... Chá de boné. Isso, foi lá na ponta da praia. Isso foi em outro apartamento ainda. Eu era bem. Ó, brincando no tanquinho. Já gostava de um tanquinho. Você não gosta de um tanquinho? De um tanquinho. Ah, um tanquinho. Tá. Entendi. Halloween em casa. Ó, a galera veio produzida, hein? É, tem que vir, né? Isso foi só... Isso, nossa, já era grande, hein? Isso é cole... Mas aí já... Oitava série, sim, por aí. Sim, mas a gente já reunia pra fazer festa... Aí já era festa do pijama, né? É, ó, depois eu e as amigas em casa. Esquenta, quando começou a ir pra baladinha. Aí de novo... E voltou pra criança. E voltou pro Halloween. Mas eu e as amigas... Ai, bambucha. A gente adorava fazer guerrinha de bambucha. A gente ia bexiga de água, tacava na outra. Era uma zona. E essa aqui é você, mãe. É, sou eu. Não sou eu, essa. E aí, a gente... Eu não tenho as fotos de 15 anos. Por quê? O que aconteceu? A gente demorou muito pra escolher as fotos. Eram muitas fotos e a gente não chegou a um acordo. E depois foi passando. Acabou, não tem álbum de 15 anos. E agora, 10 anos depois, a gente tinha pago já tudo, que você paga o pacote. Eu não tenho álbum de 15 anos. Tem só os... E eu tenho as fotos em CD, que nem são as fotos na... Tipo, grande qualidade, são as fotos da prova. Então, fotos de prova pra escolher e tal. Eu não tenho tudo. Eu tenho um vídeo. Dá pra passar? Não, porque o arquivo grande já ficou com ele. Já é. Não tem mais. Isso fazem, tipo, 10 anos. Então, assim, eu tenho umas fotos. Tenho todas as fotos, claro. E o vídeo. O vídeo eu tenho. Vamos fazer. A festa de 15 anos tem muita coisa pra falar. Não vai fazer um vídeo só? Vamos fazer um só de 15, então? Então, vamos fazer assim. Minha festa de 15 anos, a gente começou achando que ia ser uma coisa, terminou sendo outra. Inclusive pro meu pai, ele achou que ia ser uma coisa, terminou sendo outra. É, não, depois ele já não queria mais saber quando era, porque faz um cheque de tanto, um cheque de tanto, um cheque de tanto, e ele fica tão preocupado com o dinheiro saindo, que um dia ele falou assim, ah, vê com a minha secretária, o que você precisar ver com ela, e aí, então, tudo que tava meio que de lado, que a gente achava que não ia poder fazer, porque era mais assim, mais frufru, né? Supérfluo. Então... Aí depois, quando eu passou pra ver com a secretária dele, que inclusive é minha amiga de infância... Aí lá foi. Aí eu comecei a colocar tudo que dava pra colocar, né? E ele perdeu as contas e até hoje ele fala... Ele não sabe. E até hoje ele fala, então, mas... Até hoje não, né? Agora não, mas assim, por um tempo ele ficou falando... Quanto foi no fim que vocês gastaram? Eu falei, o que a gente tinha acordado, né? O que a gente tinha, né? Um pouquinho mais. E ele, ah, tá bom, não quero nem ver. Foi bom, enfim. Pocão mais. Bom, enfim... Então, acho que eu vou postar esse vídeo no domingo, né? Para as pessoas verem 15 anos, porque eu vou ter que mostrar vídeo, porque eu vou ter que mostrar muita coisa, vai ficar muito longo. Você não então, quer ó. Um aperitivo? Um aperitivo? Eu vou colocar umas fotinhas aqui para vocês, assim, de leve. Talvez um pedaço de vídeo. A seguir sendo dos próximos capítulos. Né? Isso. Aí, no domingo, vocês assistem o resto. Tá bom? Aí a gente bate um papo. Ela vai contar também como a gente fez a organização, porque a gente não teve ninguém para organizar, foi eu. Nós duas.
Ah, não vou ficar falando. Assista o próximo vídeo. Beijo, dá like, beijo. Se inscreve, compartilhe. Bem domingo, assisti, tchau, tchau, hein? Thank you.